pilotando o baú. Numa frase aí, por que que você tem o direito e deve permanecer na academia, Tiaguinho? Porque eu quero aprender muito mais e cada vez fazer o melhor pra toda essa rapaziada que gosta de mim e pra todo o Brasil. Então, pro palco, por favor, Tiaguinho, vamos lá. Era um menino tocador que dispensou o agogô e o tambor pra tocar lata. Do tatatá, ele gostou, tututum, ele adorou e muito mais do ratatá. Era um menino tocador que dispensou o agogô e o tambor pra tocar lata. Do tatatá, ele gostou, tututum, ele adorou e muito mais do ratatá. Quer aprender? Pegue a latinha e bate uma na outra. Tchá, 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 seguro. Pega o nosso sexo e entrega essa viagem louca, louca, louca. Quer aprender? Pegue a latinha e bate uma na outra. Tchá, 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 seguro. Pega o nosso sexo e entrega essa viagem louca. Venha de lata, negão, no meio da multidão. Se não tem lata, improvisa, bate na porta.